Fatores externos podem afetar seu negócio e são coisas que você não vai ter controle. Mas tem coisas que você pode fazer para garantir que a sua empresa vai ter as melhores chances agora em 2024. Nesse vídeo eu trouxe dicas valiosas para o seu negócio. Fica até o final para conferir. Eu sou Henrique Mol, Vivo Transpiro Empreendedorismo, dono do grupo Encontre Sua Franquia. Eu tenho seis redes de franquias em setores diferentes, centenas de franqueados. Marcas como Aquazero, Encontre Sua Viagem, Quisto, Suave, Only Mule, Zaplos K, setores diferentes. Para quê? Para fomentar o empreendedorismo. né? Aqui no YouTube eu falo sobre elas, outras marcas, dou dicas. Para que? Para você se tornar um protagonista da tua vida, para que a gente possa construir juntos um país melhor através do empreendedorismo. Conta comigo aqui, fechou? Inscreve aí no canal, ativa o sino, todo dia às 11 horas da manhã tem vídeo novo por aqui. A primeira coisa que você precisa fazer para o seu negócio em 2024, seja seu negócio novo ou alguma empresa que já está há mais tempo no mercado, não importa, você precisa definir a estratégia para o negócio e atenção, estratégia é muito mais do que ter metas, tá? Muitas vezes eu vejo as pessoas confundindo estratégia com objetivos, falando: Aqui está a minha estratégia, ok? E aí só vai lá e lista o que quer alcançar nos próximos anos. Não é isso, não, tá, gente? Tá errado. Claro que ter objetivos é necessário, mas ter uma estratégia é o que vai fazer você realizar esses objetivos. Para desenvolver uma estratégia sólida, você precisa começar a se Fazendo várias perguntas. Quais são os pontos fortes e fracos do seu negócio? O que, que você pode oferecer para o cliente que é único no mercado? Quem é o seu público-alvo e por que você quer atender ele? O que você está tentando realmente realizar com o seu negócio? Esse também vai ser um momento de tomar decisões difíceis sobre o que fazer e o que não fazer. O que for te desviar do seu objetivo, você vai descartar da sua estratégia e seguir pelo outro caminho. Com o seu diagnóstico feito para dentro do negócio, vai ser hora de seguir para o próximo passo, que vai ser criar um plano de ação. Para isso, você pode fazer pesquisas de mercado, entender se vale a pena oferecer novos produtos. Ou serviços e também pensar bem outras ações que vão servir para superar os desafios que você identificou no seu negócio. Podem ser ações que você vai fazer agora ou a longo prazo, mas que precisam estar definidas, porque essa é a forma que você vai levar o seu negócio para frente, entende? Com a estratégia. Quando abre um negócio do zero, o empreendedor precisa definir muito bem uma estratégia de negócio. Se você já tem a sua empresa, já deve ter percebido isso. Mas se você está assistindo esse vídeo para ainda se preparar para começar o seu negócio, deixa eu te dar uma dica: investe em uma franquia. Sabe por quê? Vai ser mais simples do que criar uma empresa do zero. Franquia é um modelo que você vai pegar um modelo que já existe e reproduzir com a sua unidade. O McDonald's, por exemplo, é uma franquia e vários empreendedores já investiram na própria unidade pelo mundo. A maior vantagem do modelo de franquia é que você vai o que ter um modelo para seguir, com uma estratégia já definida e também vai ter suporte da franqueadora para desenvolver o seu negócio. Então facilita muito o que o dia a dia do empreendedor, concorda comigo? Se você quiser entender mais sobre franquia, eu já fiz um curso, tá gente? Fiz um curso que é um guia prático sobre franquias. Vou deixar aqui tá na descrição do vídeo. Você vai entender tudo, tudo sobre o universo de franquias, como funciona, análises, é, cuidados. Tá? É super tranquilo, é um curso online super barato, barato mesmo. Você vai ficar até surpreso pelo valor clica aqui na descrição do vídeo. Beleza? Já tá inscrito no canal? Não? Então vai lá, escreve. Mendonça, como é que tem, gente, que ainda não escreve no canal? Não é possível. Não é você não, né, você tá inscrito. Então escreve, vai. Ó. Voltando então ao que o seu negócio precisa em 2024, ele precisa que você aprenda a reinvestir nele. Tem muito empreendedor que ganha dinheiro e coloca tudo no bolso sem avaliar se o negócio precisa de Melhorias? Você precisa de investimento na equipe? Sem avaliar o que? O resultado que o um novo investimento vai dar. Pode ser, por exemplo, que você esteja com medo de investir 50 mil reais na sua empresa. Eu entendo, é um bom dinheiro, né? Mas você pode investir em coisas como uma máquina que vai, por exemplo, aumentar a sua produção. E aí a projeção é que um ano tá, você passe a faturar, por exemplo, mil reais e até agora você estava faturando, por exemplo, 100 mil reais por ano é uma grande diferença. Isso vai acontecer se o empreendedor tomar o que? A decisão estratégica de reinvestir no negócio. Claro que você precisa colocar tudo na ponta do lápis e ser realista, mas é o tipo de análise que você precisa fazer de forma constante. O um negócio que não tem investimento fica o que? Estagnado. E aí os concorrentes vêm e superam. Não tem jeito. O mercado é muito, gente, muito dinâmico, então você como empreendedor também precisa ser. E muitas vezes seu reinvestimento nem vai precisar ser algo grande como uma máquina. Pode ser, por exemplo, em um novo produto, em uma expansão da estrutura, em marketing, no salário da sua equipe, todos são reinvestimentos e todos vão ter algum efeito nas metas que a gente falou agora há pouco, que você definiu uma estratégia para conseguir, inclusive reinvestimento, tem que fazer parte da estratégia do seu negócio. Já aproveita também, curte esse vídeo aí, vai. Vai lá, dá um like. É isso, like, hein? Outra das dicas que eu trouxe para esse vídeo, sabe o que que é? Para você realmente ter sucesso com o seu negócio é delegar funções. No início de um negócio é comum o um dono assumir várias funções e muitas vezes é uma questão de necessidade. Por causa do quê? Do orçamento mais limitado. Mas à medida que a sua empresa cresce, é fundamental fazer a divisão de tarefas. É uma coisa difícil, muitas vezes a gente tem que dificuldade né, de desapegar e você acha que ninguém vai fazer determinada coisa tão bem quanto você poderia fazer. Mas isso é um mito, tá, gente? Existem profissionais excelentes no mercado e você só precisa encontrar essas pessoas certas que vão ajudar a desenvolver o seu negócio. Como CEO da sua empresa, você precisa ter uma compreensão clara do seu papel estratégico, de estar dentro do negócio, mas também de delegar funções e gerenciar a sua nova equipe. Para fazer tudo isso que eu estou falando, você precisa começar mapeando as funções da empresa e entender quais precisam ser preenchidas por outras pessoas. Para que você entregue o quê? Seus produtos e serviços de uma forma mais eficiente. Mapeei pensando no negócio hoje e também no longo prazo. Como você visualiza o seu negócio nos próximos três anos? Quais operações vão ser necessárias? Qual vai ser a estrutura ideal da sua organização? Você já precisa ter em mente isso muito bem definido. Pode ser que você contrate gente para preencher determinados cargos, só no futuro, mas ter essa visão vai te ajudar o que? Agora, tá gente. Vai te ajudar agora para contratar os poucos pessoas capacitadas que vão poder o quê contribuir lá na frente também. Isso vai te ajudar a criar uma base sólida para o crescimento e sucesso do seu negócio. Aproveita que você já está aqui no YouTube, anota que o Instagram, porque depois você vai lá e vai me seguir por lá também. Henrique Mó Oficial, fechou? Pensa comigo. Você conhece algum negócio que é o mesmo há anos e que ainda faz sucesso? Um negócio que não mudou nada? Nenhum produto, nenhuma estratégia de marketing, nada. E que mesmo assim está ganhando rios de dinheiro? Se conhece, me conta aqui nos comentários. Eu quero saber por quê. eu não conheço, ok? Até a Coca-Cola, por exemplo, que é super consolidado, sempre muda alguma coisa, está sempre testando um novo produto, novas parcerias, novas estratégias de marketing. Para continuar em destaque, todo negócio precisa disso, tá gente? Ou seja, você precisa testar sem parar. Testar e adaptar estratégias também à empresa sendo dinâmica em um mercado que também é dinâmico. Só que antes de testar, você precisa analisar suas opções e voltar no que eu falei no começo do vídeo sobre estratégia. Os seus testes têm que combinar com a sua estratégia e com o que você tem como objetivo para o seu negócio. O importante é você ser proativo, porque assim você vai sair na frente em vez de só reagir ao que outras empresas estão fazendo. Só lembra o seguinte: empresas de sucesso estão sempre buscando combinações de estratégias e ações que vão continuar atraindo as pessoas e destacando o negócio em relação aos concorrentes. Como eu falei mais cedo no vídeo, o modelo de negócio mais seguro do mercado são as franquias. E se você ainda tá pensando em começar, tem opções de grande sucesso para você considerar. Aqui do lado eu deixei um vídeo com as franquias que fazem parte do grupo Encontre sua franquia, que eu sou o proprietário. Vai lá, assiste.